Bom, pessoal, o café da manhã na roça é assim, ó, amanhece o dia, fogueira acesa, mocotó com café, ainda tem caldo de mocotó, ali ainda tem um caldeirão de mocotó que fizemos ontem à noite, ó, os irmãos tudo reunido por aqui, e é isso aí, aproveitar a fogueira, comer um mocotózinho, se quiser assar um milho, uma batata doce, e essa é uma vida privilegiada que poucos possuem hoje em dia. Café da manhã aí, ó. Mocotó ainda no fogão de lenha, ó. Só dando uma esquentada. Olha que maravilha aí, mocotó no fogão de lenha. Esse é um café arrumado. Isso aqui é café da manhã na roça. Bom, pessoal, o resultado da fogueira aí, ó, como queimou. Ainda tem alguns troncos, ó. Muita cinza. Os irmãos estavam aqui reunidos, ó. Ainda tem um caldeirão ali de mocotó. Olha aí. Maravilha. E é isso aí, ó. Umas cadeiras ali, ó. Já foi tirado. O fogãozinho aqui ainda tá fumaçando. Sobrou milho até para as galinhas. Milho cozido. E é isso aí, ó. Então essa foi a nossa fogueira aí, ó. Todo ano a gente faz, se reúne. Pessoal tudo cristão, em boa fé. E aproveita essas delícias aí e o frio para se aquecer. Agora eu vou juntar essas madeiras e melhorar esse fogo, que eu tô ali sentadinho, tomando meu café e ainda me esquentando. O dia hoje tá lindo, ó. Olha a casa aí, ó. Várias palmeiras. O caminho. Ali uma jabuticaba com mais de 60 anos de idade. Aqui é outra. Ali em cima tem um pé de jambo. Um jaqueiral muito grande, ó. Várias palmeiras de açaí. Aqui ninguém consome açaí. Amadurece, cai no chão. O povo não costuma utilizar o açaí. Olha que fogueira bonita. Uma noite fria. E daqui a pouco vai ser servido mocotó, milho cozido, milho assado. Várias pessoas. Um entretenimento saudável. E olha aí, ó. Vamos ver aí se já tá cozinhando. Bom, vamos dar uma olhada no milho aí, ó. Olha o milho aí, ó. Cozinhando aí. Nosso fogão de lenha lá, ó. A fogueira tá iniciando ali. Eu vou tampar aqui pra continuar cozinhando o milho aí pra gente. É isso aí. Fogãozinho de lenha aí. A lenha aqui do lado, ó. E é isso aí, pessoal do Pomar Alex Colatino. Vida na roça. A maravilha. Não troco por nenhuma vida na praia. Ou nenhum outro num apartamento. Nada contra, mas quem tiver seu apartamento não esconda de mim não. Eu não gosto de gaiola. Ok, pessoal? Eu gosto de liberdade, espaço e natureza. A todos um bom domingo.
Fiquem todos com Deus.